Bom, conversar entre as pessoas é um fato sempre importante. A ideia de criar, promover esse diálogo sobre política externa aqui no Itamaraty é de alta importância porque a sociedade está envolvida. Então, a sociedade estando envolvida, ela pode apresentar os seus pontos de vista, não apenas a sociedade, mas as próprias pessoas que fazem parte deste enorme universo que é o Itamaraty, cheio de ideias, pessoas com visões diferentes do mundo. Expor isso e ouvir da sociedade o que ela espera do Itamaraty e do governo brasileiro como mentor da política externa é de altíssima importância. Assim, a criação e a continuidade desses diálogos, trazendo gente de fora para dentro aqui do Itamaraty e fazendo com que eles possam expor seus pontos de vista, é altamente salutar para a democracia brasileira.